Está mutado meu microfone. Eu falando, o momento está mutado. Estava mutado quando aconteceu. Vamos lá. Nossa, fui espancar na última ali que, meu Deus, caí no chão, o cara ficava me chutando ainda. Mal de mirim, nossa, eu tô péssimo, errei umas balas de sniper, meu Deus do céu. Deve ter tranquilo de acertar, mas errei. Tem uns tiros bom. Sem arma, Jane. Fude. Oh, muito bem-vindo, muito bem-vindo, muito bem-vindo, bem-vindo, bem-vindo. Boa tarde. Beleza, pode deixar. Obrigado. Agradeço. Head to the target. Weapon here. Nossa senhora, errei todos os tiros. Caralho. Errei todos os tiros, gente. Nossa senhora, que arma difícil. Nossa, eu arma. Tentei segurar o recuo horrível. Nossa senhora. Caralho, como é que eu faço isso aqui?
Ele no cu. Caralho, acabou as balas de tudo. Bem-vindo, Edu. Acabou a bala de tudo. Tem que tirar, acabou a bala. Acabou a bala. Cara, mano. Mr. Bombarded this way. Eles vão vir? Ficar parado? Não tô ouvindo barulho não, hein? Satellite scan in progress. É você! Eu tenho que fazer as armas, na verdade, não fiz nenhuma arma. Fala veja, veigs, beleza? Pode, se quiser jogar, pode jogar. Eu sou ruim. Tinha que fazer essas armas aqui, né? Eu não faço as armas também. Meu ID, boa pergunta, hein?